Não. Posso tocar então? Tem mais um do 200. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos à Câmara Municipal. E a gente, então, vai dar início em mais uma sessão ordinária. Pauta da quarta sessão ordinária do primeiro período de 2024. 25/3/2024, 8 horas e 7 minutos, plenário da Câmara Municipal de Ribeirão Branco. Em nome de Deus, declaro abertos os trabalhos e, de acordo com o nosso regimento interno, vamos fazer a leitura de um versículo bíblico. Deleito-me em fazer a tua vontade. Ó Deus meu, sim, a tua lei está dentro do meu coração. Salmos 48. Convido o senhor secretário para que faça a leitura da sessão da ata anterior. Boa noite a todos. Ata da terceira sessão ordinária do exercício de 2024. Aos 20 dias do mês de março de 2024, às 20 horas, realizou-se a terceira sessão ordinária nessa Casa de Leis, contando com a presença dos vereadores presentes a saber: Acer Ribeiro, Alessandro Luiz Teixeira, Tuca Ribas, Dário Freitas de Almeida, João Batista Zanzarini, Joaquim de Almeida Barros, José Vicente Felizardo da Silva, Leandro Frutuoso de Oliveira, Marco Antônio Souza Teixeira e Virgínia Maria Rinaldo Machado. Vereador ausente, sem justificativa, Adriano Benedito Garcia. O senhor presidente Tuca Ribas declarou abertos os trabalhos e passou para o expediente. Leitura das emendas dos projetos 41 e 45 de 23. Leitura dos pareceres das comissões. Leitura dos requerimentos 5 e 6 de 24. Depois de lido e aprovado por todos. Leitura das indicações número 41 a 55 de 24. Passando para a ordem do dia, segunda discussão e votação do projeto de leis 3, 4, 5 e 6 de 24, sendo aprovado por todos. Primeira discussão e votação das emendas 1 do projeto de lei 41 de 23 e emenda 1 do projeto de lei 45 de 23, sendo aprovados por todos. Primeira votação do projeto de lei 41 e projeto 45 de 23, aprovado por todos. Não tendo mais proposituras, o presidente declarou a palavra livre. Joaquim de Almeida Barros saudou a todos, comentou sobre os investimentos do governo Lula, citando que Ribeirão Branco foi contemplado com duas UBSs e duas creches. Falou da falta de vaga nas creches e comentou sobre a interdição da escola creche em que o prédio continua interditado. Disse ainda que o governo municipal não resolveu nada e que a comissão decidiu então entrar com uma CEI para investigar o caso. Comentou sobre o centro de lazer municipal, onde as piscinas sujas representam risco de ser foco de dengue. Antes de encerrar, falou das praças abandonadas e cobrou agilidade no término da reforma. Virgínia Maria Rinaldo Machado saudou a todos e parabenizou os moradores da CDHU pela limpeza dos matos. Comentou sobre a ceia da creche, reforçando que em nenhum momento os vereadores pediram para que os alunos fossem colocados de volta nas salas de aula, sem ter um laudo técnico nem especialista em estrutura. Em seguida, falou da coleta do lixo no bairro Cachoeirinha e da empresa Facility, onde os funcionários reclamam sobre o cartão alimentação e por não conseguirem contato com ninguém da empresa para esclarecer sobre o valor. José Vicente Felizardo da Silva cumprimentou a todos e iniciou sua fala abordando o problema do transporte da saúde, onde, segundo ele, o paciente tem que ficar muito tempo aguardando para o retorno da casa. Comentou sobre os equipamentos do hospital que estão inutilizados e que até agora o problema não foi resolvido. Mesmo após ele, mais três vereadores assinaram recursos de emenda positiva. Falou das estradas rurais do bairro Morro Alto, que carecem de manutenção e da emenda parlamentar em parceria com alguns vereadores, beneficiando o bairro Capela de São Pedro. Disse esperar que isso saia o mais rápido possível. Também falou da necessidade de manutenção do bairro do Povoado até o campo do futebol, cuja estrada está intransitável, e da ponte que liga a fazenda Serra Velha, que está totalmente quebrada, além de outro trecho que vai até a casa da Dona Madalena, no bairro Capela de São Pedro.
Antes de encerrar, falou sobre o campo do futebol da Capela de São Pedro, que até o momento a doação não foi resolvida pela Prefeitura. Dário Freitas Almeida saudou a todos, falou da ambulância que conseguiu através da emenda parlamentar, criticou a terceirização do transporte de pacientes e mostrou dois orçamentos para comprovar que no atual modelo de gestão as despesas da Secretaria Municipal de Saúde são maiores. Falou das manutenções de estradas, do requerimento que fez sobre o terreno de Itaboa e do projeto dos mototaxistas. Em seguida, falou de suas emendas parlamentares que estão sem resposta e das solicitações apresentadas durante a audiência com a deputada Maria Lúcia Amer e o deputado Vitor Lipe. Citou que um dos pedidos se refere à compra do aparelho de ultrassom, em que a deputada nos indicou ao nosso município e ficou protocolado um aparelho de endoscopia. E o deputado Lipe indicou R$500 mil para a infraestrutura. Alessandro Luiz Teixeira saudou a todos, comentou das suas agendas na semana, citando a reunião do DR com prioridade para a SP249 e da LESP com o programa Melhor Caminho, em audiência realizada com o deputado estadual Vitão Cachorrão, além de encontro com o deputado estadual Marta Costa. Também falou sobre a resolução do Tribunal Superior Eleitoral, a agenda na cidade de Apiaí, para tratar do transporte escolar, onde foi também solicitada a implantação de uma sala de EJA no município, entre outros assuntos. Tuca Teixeira saudou a todos e falou sobre as ações realizadas na manutenção das estradas durante o mês de fevereiro, falou da pavimentação do distrito de Campina de Fora e Itaboa e do cronograma das obras que estão sendo realizadas para beneficiar outros bairros, além de substituições e manutenção em pontes. Também falou da parceria com empresas para execução desses serviços, inclusive com o envolvimento dos moradores. Agradeceu ao senhor Carlos Faria pela parceria com o município na cessão de pedras para pedregulhamento. Falou das manutenções das praças e do cronograma de execução desse serviço. Em seguida, falou de uma reunião envolvendo a liberação de casas populares da CTKU para o município e sobre a situação do transporte escolar, explicando que daqui a alguns dias sairá a decisão definitiva. Reforçou também que o transporte escolar está funcionando normalmente com recursos próprios do município. Falou ainda sobre o PAC e agradeceu aos funcionários municipais Luciano, Claudinho e Ralf pela inserção do município no programa de aceleração ao crescimento. Antes de encerrar, falou sobre a situação da empresa Facilite e que o executivo vai responder ao requerimento formulado pelos vereadores. João Batista Zanzarini falou sobre a situação crítica que o município enfrenta no momento e lembrou do problema da creche, destacando que não é vontade da casa fazer uma CEI para fazer a creche funcionar, mas cobrou que esse problema seja de fato resolvido. Explicou que em agosto e setembro foram realizadas duas reuniões sobre esse assunto e foi dado prazo para emissão de laudo, e que só foi feito em outubro. Lamentou que até agora o problema não foi resolvido. Em seguida, falou sobre o transporte escolar, sobre os anúncios do PAC e da necessidade de olhar a longo prazo pensando na regularização fundiária, inclusive para atender as demandas de construção de UBS e creche escola que vão precisar de terreno legalizado para serem construídas. Reclamou da demora da reforma das praças, parabenizou os vereadores pelo empenho em lutar por emendas parlamentares e lamentou que as licitações da Prefeitura não estejam sendo transmitido online. Também falou sobre o pedido de vista envolvendo a renovação da concessão do terreno para o Poço Estrela e lamentou que os requerimentos formulados pelos vereadores não são respondidos pelo Executivo. Tuca Ribas saudou a todos e falou de uma agenda na Secretaria Estadual da Agricultura e Abastecimento junto com outros vereadores, protocolando alguns pedidos do município dentro do programa de pontes e cabeceiras. Explicou que foi solicitada uma ponte para o bairro dos Marques e outra para o bairro dos Batistas, além de mais um trecho do Melhor Caminho no bairro Cachoeira, até a SP249. Falou sobre as filiações partidárias do Partido Progressista e da expectativa para a eleição municipal. Falou ainda da solicitação do complexo esportivo para o distrito de Itaboa e cobrou agilidade nas ações do Poder Executivo, destacando que a Prefeitura deveria fazer uma nota oficial sobre o loteamento para que os moradores que não têm a posse do imóvel possam ter um caminho e possam ficar mais seguros sobre os seus imóveis. Antes de encerrar, anunciou a liberação de R$1 milhão para custeio da área de saúde, recurso conquistado junto ao deputado Maurício Neves
em parceria com o vereador Tuca Teixeira. Não havendo mais nada a tratar, o presidente comunicou a próxima e encerrou a presente sessão ordinária. Tuca Rivas, presidente, Alessandro Luiz Teixeira, primeiro secretário, Dário Freitas e Almeida, segundo secretário. A ata está em discussão. Parece que no início da minha fala, parece que falou duas creches, uma só, né? Corrigir, se não me engano. Algo mais? É isso? A ata está em discussão, em votação. Quem estiver de acordo, permaneça como está. Ou, por favor, manifestar-se. Aprovado. Sim, expediente. Leitura de ofícios recebido. Deputado Marcos Pereira. Ofício especial 2024. Senhor Prefeito Mauro José Teixeira, município de Ribeirão Branco. Informo a Vossa Senhoria que o deputado Marcos Pereira, republicano São Paulo, alocou no OGU 2024 o valor de 250 mil na emenda número 4161 mil contra para a saúde na ação 2E89, aplicação PAB Ministério da Saúde. Solicitamos aguardar instruções quanto ao cadastramento. Atenciosamente, assessoria do deputado federal Marcos Pereira. Câmara dos Deputados, deputado federal Paulo Freire Costa, PL. Ofício número 072-2024, a Vossa Senhoria, Mauro José Teixeira, Prefeito Municipal de Ribeirão Branco. Senhor Prefeito, ao cumprimentá-lo cordialmente, tenho a grata satisfação de informar a Vossa Excelência que o pedido do vereador Alessandro Luiz e o suplente de vereador Aguimar Oliveira indiquei um recurso para Orçamento Geral da União do ano de 2024 no Ministério da Saúde, cuja ação custeio MAC, emenda 28.13.0015, no valor de R$ 150 mil. Reais. Na oportunidade, permanecemos à disposição de Vossas Excelências para atendê-los e a sua assessoria nos telefones tal, tal, tal. Atenciosamente, Paulo Freire Costa, deputado federal, PL São Paulo. Deputado Marcos Pereira, ofício especial 2024. Senhor Prefeito Mauro José Teixeira, município de Ribeirão Branco, informa a Vossa Senhoria que o deputado Marcos Pereira, republicanos, alocou no OGU 2024 o valor de R$ 200 mil reais na emenda 4161-0003, Ministério da Economia, Transferências Especiais, Custeio. Solicitamos aguardar instruções quanto ao aceite. Atenciosamente, assessoria do deputado federal Marcos Pereira. Convido o senhor secretário para ler o projeto de resolução. Projeto de resolução número 001-2024, de autoria do vereador Tuca Ribas. Projeto de resolução 001-24 regulamenta a doação de bens imóveis inservíveis pelo Poder Legislativo do Ribeirão Branco, São Paulo e das outras providências. O presidente da Câmara Municipal de Ribeirão Branco, no uso das suas atribuições, que lhe confere o artigo 16, inciso 1º, a linha F do regimento interno, faz saber que o plenário aprovou e ele promulga a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica regulamentada a doação de bens móveis inservíveis pelo Poder Legislativo para fins de uso de interesse social. Parágrafo único. Serão considerados inservíveis os bens ociosos, antieconômicos e irrecuperáveis segundo os seguintes critérios. Primeiro, ocioso ou bem que, embora em condições de uso, não estiver sendo ocupado em razão de perda de sua utilidade, demonstrando-se defasado ou ultrapassado em relação à necessidade do poder. Segundo, antieconômico, é o bem cuja manutenção foi excessivamente onerosa
e, terceiro, irrecuperável, é o bem para o qual não exista no mercado peça de reposição para conserto e que, consequentemente, perdeu as características para sua utilização. Artigo 2º. O processo para a doação dos bens inservíveis ficará a cargo da Presidência da Câmara Municipal de Ribeirão Branco. Artigo 3º. Somente poderão receber por doação de bens inservíveis aquelas entidades que demonstrarem que darão os bens aos bens uso e fins de interesse social. Artigo 4º. As doações serão realizadas somente quando, inequivocamente, houver 1. Demonstração de interesse público devidamente comprovada. 2. Destinação, inclusive para fins e uso de interesse social dos bens doados. Artigo 5º. Nos casos omissos, serão resolvidos pela presença da Câmara Municipal. Artigo 6º. As despesas decorrentes dessa resolução ocorrerão por conta de dotações orçamentárias próprias. Artigo 7º. Essa resolução entra em vigor na data de sua publicação. Ribeirão Branco, 20 de março de 2024. Tuca Rivas, presidente. Justificativa. Nobres vereadores, o presente projeto de resolução regulamenta as doações de bens pela Câmara Municipal de Ribeirão Branco. Vale ressaltar que é necessária a regulamentação da doação de bens do Poder Legislativo para possibilitar à Presidência a doação de bens que não estão mais sendo utilizados pela Câmara. Na certeza de que o presente projeto de resolução receberá a acolhida favorável dos senhores edis, aproveito para externar sinceros votos de elevada estima e distinta consideração, requerendo que o mesmo seja votado e aprovado. Ribeirão Branco, 20 de março de 2024. Tuca Ribas, presidente. Chegou mais dois ofícios aqui, quero aproveitar e já fazer a leitura também para os senhores a título de conhecimento. Câmara Municipal dos Deputados. Deputado Federal Nilton Tato. Ofício Gabinete 88502/2024, Brasília, 5 de março de 2024. A Sua Excelência, o Senhor Prefeito Mauro José Teixeira, Prefeito Municipal de Ribeirão Branco. Senhor Prefeito, com meus cordiais cumprimentos, comunico a Vossa Excelência que, atendendo a um pedido do vereador Joaquim de Almeida Barros, PT, apresentei uma emenda impositiva individual número 37350013 ao Orçamento Geral da União para o exercício de 2024, beneficiando o município de Ribeirão Branco, São Paulo, CNPJ 13847543000 contra 90, órgão Ministério da Saúde, no valor de R$350 mil, recurso destinado para aquisição de equipamento e materiais permanente. Informo ainda que o prazo para cadastramento e envio das propostas para análise vai de 23/3 até 7/4/2024. Em face do exposto, aproveito para renovar meus protestos de estima e consideração. Atenciosamente, Nilton Tato, deputado federal. Alexandre Padilha, informe, ordem bancária, pagamento, recursos, saúde, portaria 544, município Ribeirão Branco, proposta 177658, valor R$300 mil, portaria 2506, ordem bancária 2024 OB005198. Data do pagamento, 13/3/2024. Dúvidas relacionado ao andamento da emenda junto ao Ministério da Saúde, falar com CJ Carlos Jorge e aí o número de telefone. Sem mais. Convido o senhor secretário para fazer a leitura das indicações. Indicação 56. Indicação 56 de 2024. Indicamos a mesa nos termos regimentais ser oficiada ao Poder Executivo Municipal para que estude a possibilidade de promover de forma urgente adequações na sala de entrega de medicamentos no posto de saúde do Distrito de Itaboa. Câmara Municipal, 18 de março de 2024. Justificativa. A presente solicitação requer que seja atendida com urgência pelo Poder Executivo, tendo em vista que os usuários do Sistema Único de Saúde estão ficando expostos ao sol, enquanto aguarda a retirada dos medicamentos, que é feita através de uma janela
localizado na parte externa do prédio. Por esse motivo, apelamos que o prefeito municipal determine a adoção de providências ao secretário de saúde. É o que temos a justificar, vereadores Zero Freitas de Almeida e Leandro Frutuoso de Oliveira. Indicação 57. Indicação número 57 de 2024. Indicamos à mesa nos termos regimentais que seja oficiado pelo Poder Executivo Municipal para que estude a possibilidade de implantar ao menos mais 2 pontos de iluminação pública na rua Minas Gerais, no distrito de Campina de Fora. Câmara Municipal, 18 de março de 2024. Justificativa. A presente solicitação se justifica tendo em vista que a iluminação pública presente na localidade não é suficiente para atender todas as propriedades e transeuntes que trafegam pelo local. É o que temos a justificar, vereadores Alessandro Lê e Assir Ribeiro. Indicação 58, de autoria do vereador Alessandro Luiz Teixeira. Indicação número 058 de 24. Indico à mesa nos termos regimentais ser oficiado ao Poder Executivo Municipal para que estude a possibilidade de oferecer kits de uniformes escolar a todos os alunos da Rede Pública Municipal de Ensino. Câmara Municipal, 18 de março de 2024. Justificativa. Reiterando as indicações 9 de 21 e 4 de 23, a uniformização dos alunos da Rede Pública Municipal de Ensino, além de promover a identificação das crianças de uma unidade escolar, o que resulta em maior segurança para todos os alunos, pais e ou responsáveis e comunidade escolar em geral, também proporcionará uma medida de grande alcance social, pois além de economia no orçamento dos pais e ou responsáveis, que não precisarão gastar com vestuário escolar, também contribuirá para que todos sejam tratados com igualdade dentro do mesmo ambiente escolar. É o que tem a justificar, vereador Alessandro Lê. Indicação 59, de autoria dos vereadores Leandro Frutuoso de Oliveira, Dário Freitas de Almeida e Adriano Benedito Garcia. Indicação número 059 de 24. Indicamos a mesa nos termos regimentais, oficiado pelo Poder Executivo Municipal, para que construa uma guarita para atender a solicitação dos moradores do bairro Palmeirinha. Câmara Municipal, 19 de março de 2024. Justificativa. Trata-se de uma solicitação dos moradores do bairro Palmeirinha, que reclamam da falta dessa guarita, especialmente nos dias de chuva e sol, em que precisa esperar a chegada de ônibus. Destaco também que essa guarita é essencial para atender os alunos que utilizam o transporte escolar que enfrentam o mesmo problema diariamente. É o que temos a justificar, vereadores Leandro Frutuoso Oliveira, Dário Freitas Almeida e Adriano Benedito Garcia. Indicação 60, de autoria da vereadora Virgínia Maria Rinaldi Machado. Indicação número 60 de 24, indicamos à mesa nos termos regimentais que seja oficiado ao Poder Executivo Municipal para que determine ao setor responsável a instalação de placas de sinalização e pinturas de faixas de pedestre em frente das ruas escolas, das duas escolas municipais localizadas na Rua Custódio Gomes. Câmara Municipal, 19 de março de 2024, justificativa. A instalação de placas de sinalização e pinturas de faixa de pedestres em frente das duas escolas municipais localizadas na Rua Custódio Gomes, se faz necessário visando a segurança dos pedestres, especialmente das crianças que frequentam essa instituição de ensino. Essas medidas contribuirão para a melhoria do local, garantindo assim um ambiente mais seguro e adequado para a circulação de pedestres, especialmente nos horários de entrada e saída dos alunos. É o que tem a justificar a vereadora Virgínia Maria Rinaldo Machado. Indicação 61-2024, de autoria do vereador Assir Ribeiro. Indicação número 061-24, indica a mesa nos termos regimentais que seja oficiado pelo Poder Executivo Municipal para que estude a possibilidade de implantar iluminação pública com lâmpada solar em frente ao local onde foi colocada a imagem de Nossa Senhora Aparecida, localizada às margens da rodovia Pedro Rodrigues Garcia, no acesso para a estrada vicinal Mário Covas. Câmara Municipal, 19 de março de 2024, justificativa. A implantação de iluminação pública com lâmpada solar em frente à imagem de Nossa Senhora Aparecida é importante para garantir a segurança e a visibilidade no local, especialmente durante a noite. É o que temos a justificar, vereador Assir Ribeiro. Indicação número 62, de autoria do vereador Assir Ribeiro. Indicação número 062 de 24. Indico a mesa nos termos regimentais que seja oficiado pelo Poder Executivo Municipal para que estude a possibilidade de implantar
iluminação pública com lâmpada solar na entrada do bairro Caçador dos Medeiros, conforme solicitação de lideranças religiosas da comunidade São João Batista. Câmara Municipal, 19 de março de 2024, justificativa. A implantação de iluminação pública com lâmpadas solares na entrada do bairro Caçador dos Medeiros é importante para garantir a segurança e o bem-estar dos moradores frequentadores dessa localidade. Por isso, é fundamental que o Poder Executivo Municipal estude a viabilidade dessa iniciativa e busque formas de torná-la realidade o mais brevemente possível. É o que tem justificado a vereadora Sir Ribeiro. Indicação número 63 de 2024, de autoria do vereador Tuca Ribas. Indicação número 063 de 2024, indico à mesa, nos termos regimentais, ser oficiado do Poder Executivo Municipal a possibilidade de implantar faixa de sinalização destinada exclusivamente para carga e descarga de mercadorias na rua Cristiano de Souza, em frente aos Correios. Câmara Municipal, 21 de março de 2024, justificativa. Os comerciantes da rua Cristiano de Souza apresentaram essa solicitação e pediram apoio para resolver o problema da falta de uma faixa exclusiva em frente da agência do Correio para carga e descarga durante o horário comercial. É o que tem a justificar, Tuca Ribas, presidente. Indicação número 64, de autoria do vereador Tuca Ribas. Indicação número 064 de 2024. Indico a mesa nos termos regimentais para que seja oficiado o Poder Executivo Municipal visando a construção de um abrigo em frente da creche Raio de Sol no distrito de Itaboa. Câmara Municipal, 21 de março de 2024, justificativa. A presente indicação visa atender os moradores e os pais das crianças que estudam nessa creche e que precisam se abrigar do sol e da chuva enquanto aguardam a abertura dos portões. É o que tem justificado, Tuca Ribas, presidente. Indicação número 65 de 2024, de autoria do vereador Alessandro Luiz Teixeira. Então, correção aqui, só está na ata 65, que é do Alessandro, mas na verdade é minha, do vereador Tuca Ribas. Indicação número 065 de 2024, indicamos à mesa, nos termos regimentais, ser oficiado o Poder Executivo Municipal, que estude a possibilidade de viabilizar um local para abrigar o velório municipal nos distritos de Itaboa e Campina de Fora. Câmara Municipal, 21 de março de 2024, justificativa. Trata-se de uma indicação que foi apresentada por duas oportunidades, sendo importante reforçar a necessidade dessa solicitação ser atendida com urgência, pois ambos os distritos não dispõem de velório municipal e os munícipes acabam velando seus entes queridos dentro da própria casa por falta de local adequado. É o que temos a justificar, vereadores Tuca Ribas e Assir Ribeiro. Indicação número 66, 2024, de autoria do vereador Alessandro Luiz Teixeira. Indicação número 066, 2024. Indico à mesa nos termos regimentais que seja oficiado o Poder Executivo Municipal para que surja a possibilidade de executar serviços de manutenção da ponte e instalação de ao menos 3 pontos de iluminação no bairro Caçador, no local conhecido como Mangueira Preta ou Caçador do Brechó. Câmara Municipal, 21 de março de 2024. Justificativa. A execução desses serviços é uma necessidade que foi solicitada pelos moradores e confirmada através da visita em loco feita por esse vereador. É o que tem a justificar, vereador Alessandro Lê. Indicação número 67-2024, de autoria do vereador Alessandro Luiz Teixeira. Indicação número 67 de 2024. Indico à mesa nos termos regimentais que seja oficiado o Poder Executivo Municipal para que estude a possibilidade de atender as seguintes solicitações da área de educação. Escola Alexandrina Maria José Macedo. Chamar mais um orientador de aluno para auxiliar nas atividades diárias competentes a essa função e executar os seguintes reparos na estrutura física do prédio. Alguns pontos das paredes internas da escola, hidráulica do banheiro, brinquedos do parquinho e infiltração da laje. Na escola professor João Nivaldo de Moraes, implantar cobertura entre a escola e o acesso da quadra e os banheiros dos alunos. Cobertura do pátio, obra iniciada, e adotar melhorias quanto ao trânsito durante a entrada e saída de alunos. Na escola Branca de Neve, ampliação de salas de aula e cozinha, instalação de janelas e instalação de climatizadores
na sala de aula ao lado da secretaria, construção de uma sala para a biblioteca e outra para a sala de reuniões de professores, instalação de um guard-rail entre a calçada da escola e a rua Custódio Gomes. Câmara Municipal, 21 de março de 2024. Justificativa. As solicitações feitas visam garantir um ambiente adequado para o desenvolvimento das atividades educacionais, garantindo o bem-estar e a segurança dos alunos, professores e demais funcionários da escola. A implementação dessas melhorias contribuirá para a qualidade de ensino e para o bom funcionamento das instituições de ensino, proporcionando um ambiente favorável ao aprendizado. A realização dessas obras e intervenções é de extrema importância para o bom funcionamento da educação em nossa cidade. É o que tem justificado a vereadora Alessandra. Indicação número 068-2024, de autoria do vereador Alessandro Luiz Teixeira. Indicação número 068-2024. Indico à mesa nos termos regimentais que seja oficiado o Poder Executivo Municipal para que estude a possibilidade de enviar a essa Casa de Leis um projeto de lei instituindo o pagamento por desempenho em saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, para atender os profissionais dentistas vinculados ao Sistema Único de Saúde do município. Câmara Municipal, 21 de março de 2024. Justificativa. Informo que o pagamento por desempenho da saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, no âmbito do Sistema Único de Saúde, SUS, foi instituído pelo Ministério da Saúde em 2023 e desde então algumas prefeituras implementaram essa estratégia, instituindo o pagamento por desempenho aos profissionais que cumprem jornada de 40 horas semanais, vinculadas às equipes da Estratégia de Saúde da Família ESF. É o que tem justificado o vereador Alessandro Luiz Teixeira. Indicação número 069-2024, de autoria da vereadora Virgínia Maria Rinaldo Machado. Indicação número 69-24. Indico a mesa nos termos regimentais, oficiado do Poder Executivo Municipal, para que estude a possibilidade de implantar ponto de iluminação na rua Maria Eni, antiga rua projetada 6, na entrada da Vila São José. Câmara Municipal, 21 de março de 2024. Justificativa. Informo que os moradores reclamam da falta de iluminação nesse ponto, pois os postes existentes foram colocados bem longe um do outro e isso se faz com que a rua fique muito escura à noite. É o que tem justificado a vereadora Virgínia Maria Rinaldo Machado. Indicação número 070-2024, de autoria da vereadora Virgínia Maria Rinaldo Machado. Indicação número 070-2024, indico à mesa nos termos regimentais que seja oficiado o Poder Executivo Municipal para que acione o setor responsável para efetuar a troca das lâmpadas queimadas em diversos pontos na rua Custódio Gomes. Câmara Municipal, 21 de março de 2024, justificativa. A presente indicação tem como objetivo solucionar um problema que vem afetando diretamente a segurança dos moradores da rua Custódio Gomes, onde diversos pontos da referida via encontram-se com lâmpadas queimadas, gerando diversos transtornos à comunidade. É o que tem a justificar a vereadora Virgínia Maria Reinaldo Machado. Indicação número 071-2024, de autoria da vereadora Virgínia Maria Reinaldo Machado. Indicação número 071-2024. Indico à mesa, nos termos regimentais, que seja oficiado o Poder Executivo Municipal para que acione o setor responsável visando a construção de uma boca de lobo na rua Antônio Rodrigues Oliveira, altura do número 288, no Jardim dos Pereiras. Câmara Municipal, 21 de março de 2024. Justificativa. A presente indicação é uma solicitação de um morador que me procurou relatando que no dia 9 de outubro de 2023 encaminhou um ofício ao prefeito municipal solicitando a averiguação e posterior adoção de providências quanto à necessidade de construção de uma galeria para escoamento de água proveniente da chuva no endereço citado, pois conforme relato, a água adentra o terreno indo em direção à parede de seu imóvel localizado na rua Pedro Baldo Machado, e que isso está danificando a parede de seu imóvel. Por esse motivo, considero que esse problema requer atenção urgente do Poder Executivo Municipal. É o que tem justificado a vereadora Virgínia Maria Rinaldo Machado. Indicação número 072-2024, de autoria dos vereadores Dário Freitas de Almeida, Leandro Frutuoso de Oliveira. Indicação número 072-2024, indicamos à mesa nos termos regimentais que seja oficiado o Poder Executivo Municipal para que instale um ponto de iluminação na rua Joaquina Ribeiro da Silva, no distrito de Itabua.
Câmara Municipal, 21 de março de 2024. Justificativa. A instalação de um ponto de iluminação pública na rua Joaquina Ribeiro da Silva trará maior segurança para a comunidade, além de melhorar a qualidade de vida dos moradores. É o que temos a justificar, vereadores Dário Freitas e Almeida e Leandro Futuoso de Oliveira. Indicação número 073-2024, de autoria dos vereadores Dário Freitas de Almeida e Leandro Frutuoso de Oliveira. Indicação número 073-2024, indicamos à mesa nos termos regimentais que seja oficiado o Poder Executivo Municipal para que instale dois pontos de iluminação na Rua São Nascente, bem como um ponto de iluminação na Rua São Jorge, ambas localizadas no Distrito de Itaboa. Câmara Municipal, 21 de março de 2024, justificativa. A instalação desses três pontos de iluminação pública vai melhorar a segurança da comunidade e beneficiar diretamente os moradores dessas ruas, que já há tempo anseiam por essa iniciativa do Poder Executivo Municipal. É o que temos a justificar, vereadores Dário Freitas Almeida e Leandro Frutuoso de Oliveira. Indicação número 074-2024, de autoria dos vereadores Dário Freitas de Almeida e Leandro Frutuoso de Oliveira. Indicação número 074-2024. Indicamos à mesa nos termos regimentais que seja oficiado o Poder Executivo Municipal para que estude a possibilidade de efetuar a substituição de 29 pontos de lâmpadas comum por lâmpadas de LED, além da instalação de 29 pontos de iluminação no bairro dos Correias 1. Câmara Municipal, 21 de março de 2024. Justificativa. O bairro Correias 1 enfrenta uma carência significativa em termos de iluminação pública, tendo em vista que atualmente a iluminação é feita por lâmpadas comuns, que além de consumirem mais energia, oferecem baixa luminosidade. Além disso, a instalação desses 29 pontos de iluminação vai trazer mais qualidade de vida para os moradores. É o que temos a justificar, vereadores Dário Freitas de Almeida e Leandro Futuoso Oliveira. Indicação número 75-2024, de autoria do vereador João Batista Zanzarini. Indicação número 75-24. Indico a mesa nos termos regimentais ser oficiado o excelentíssimo senhor prefeito municipal para que estude a possibilidade de fazer um convênio com o SEBRAE para fornecer auxílio aos agricultores rurais para a emissão de notas fiscais eletrônicas ou que disponibilize um funcionário da Secretaria da Agricultura para fazer as emissões para os produtores rurais do município de Ribeirão Branco. Plenário, vereador Joaquim Aparecido Moraes, 20 de março de 2024. Justificativa. A presente indicação visa ajudar os pequenos produtores rurais do município com a emissão de nota fiscal eletrônica, pois a emissão da nota fiscal eletrônica para produtores rurais, NFPE, se torna obrigatória a partir de 1º de maio de 2024. Essa é uma mudança que trará grande impacto no dia a dia do produtor rural, fazendo parte agora das obrigações fiscais que precisam ser feitas. Conto com o apoio dos nobres vereadores e do prefeito para ajudar os produtores rurais com essa mudança. É o que tenho a justificar, João Batista Zanzarini, vereador. Ordem do dia. Segunda, discussão, votação do projeto de lei número 0006-2024, de autoria do vereador Tuca Ribas. Altera a lei número 019-2017, que institui a Câmara Mirim no município de Ribeirão Branco e estabelece normas para seu funcionamento. Esse projeto já foi feita a leitura, já foi feita a primeira votação, havendo concordância para a gente dispensar a leitura. O projeto está em discussão, em votação. Quem estiver de acordo, permaneça como está, ou favor, manifestar-se. Aprovado. Segunda, discussão e votação do projeto de lei número 0041-2023, de autoria do Poder Executivo. Esse projeto também já foi feita a leitura. Havendo concordância, peço para a gente dispensar a leitura. O projeto está em discussão, em votação. Quem estiver de acordo, permaneça como está, ou favor, manifestar-se. Aprovado. Segunda, discussão, votação da emenda 001 do projeto de lei 0041-2023. Também já foi aprovada e feita a leitura. Peço que a gente dispense a leitura. Então, o projeto está à parte? Sim. Só porque, opinião. Dá um
Claro. Tá. Tranquilo. Então vamos lá, recapitulando. Segunda, discussão, votação da emenda 001 do projeto de lei número 0041-2023. Esse projeto é um projeto de autoria do Poder Executivo. Tá, ele está pegando, mas o seguinte, a emenda aqui do projeto 4.1, ela é relacionada, então, à concessão aqui, do direito real aqui, do imóvel do posto Estrela, tá? Então, não sei se quer que seja mais específico ou isso aí é suficiente? Não. Não, senhor presidente, só para que as pessoas que estão nos assistindo, a gente já tem conhecimento, para eles que possam ter ciência do que a gente está votando, assim, é só uma palhinha básica, só para entender o que é o voto. Então, tá. Ok, bom. Obrigado. Beleza, valeu. A emenda está em discussão, em votação. Quem estiver de acordo, permaneça como está, ou favor, manifestar-se. Aprovado. Segunda, discussão, votação do projeto de lei número 0045 de 2023, de autoria do vereador Tuca Ribas e Alessandro Luiz Teixeira. Institui no município de Ribeirão Branco a transição democrática de governo no município de Ribeirão Branco. Dispõe sobre a formação da equipe de transição e define seu funcionamento e dá outras providências. Esse projeto também já foi feita a leitura, se for suficiente o que a gente passou, nós vamos avançar. Então, o projeto está em discussão, em votação. Quem estiver de acordo, permaneça como está, ou favor, manifestar-se. Aprovado. Segunda, discussão, votação da emenda 001 do projeto de lei número 0045 de 2023, que é uma emenda também relacionada ao governo de transição. Então, dispensando leitura, o projeto está em discussão, o projeto da emenda está em discussão, em votação. Quem estiver de acordo, permaneça como está, ou favor, manifestar-se. Aprovado. Não havendo mais nenhuma propositura, declaro a palavra livre. O vereador tem até 10 minutos para fazer uso da palavra. Então, os senhores, a palavra está franqueada. Então, vamos lá, senhor Ribeiro. Boa noite, presidente, vereadores, vereadora Virgínia, primário que está mais assistindo, acompanhando aí, e a população que está assistindo pelas redes sociais. Tá. Presidente, quero deixar minhas palavras aqui pedindo até desculpa da sessão passada, que devido a uma viagem que tinha chegado aquela hora meio cansado, não fiz a mesma palavra, até fui embora um pouco antes. Né? Quando eu estive em São Paulo lá, conversando com o deputado federal Baleia, assessoria dele, né, confirmando aquele recurso daquela viagem que a gente foi em Brasília, pedindo aqueles 150 mil para iluminação de LED para Campinho de Fora. Foi uma notícia muito importante.
e eu pedi 150 mil e me mandou 200 mil. Né? É, tá ser colocado ponto novo, onde não tem, na Campina, e dar continuidade nas trocas. Eu acho que com esse recurso de 200 mil, mais 40 mil que eu tenho das emendas impositivas, eu acho que dá para fechar tudo a Campina de Fora com as trocas e mais os pontos novos onde tem para fazer. Né? Aí fica muito, muito bom a iluminação da Campina de Fora. É, também quero falar aqui da ponte onde foi reformado, colocado o tubo da rua Itararé, né? É uma ponte que sempre vinha cobrando, sempre vinha dando problema. Lembro quando, no meu primeiro mandato, que foi feita aquela ponte lá, até eu consegui com a empresa lá, a Orsa, correia transportadora para colocar embaixo das vigas, né? Isso foi em 2013, né? Onde eu já cobrei naquela época, por que que não poderia ter colocado tubo naquela época, lá naquela ponte lá, né? Mas não precisa nem falar quem estava no governo naquela época, né? Então, já falou que naquela época não tinha recurso para que fosse colocado tubo já naquela ponte naquela época, em 2013, tá? Mas agora, graças a Deus, aí com a minha emenda impositiva aí, né, que eu destinei para aquele local lá, então foi feito a reforma da ponte, colocando os tubos da minha emenda impositiva. Tá? É, também quero falar aqui que está sendo feita uma linha de tubo da rua São Sebastião, que liga até a rua 7 de Setembro, da Campina de Fora, né? Também, em 2013, eu já medi lá quantos tubos ia naquela valeta lá, né? Naquela vala lá. E tudo esse tempo a gente esperou. E agora, nesse governo aí, graças a Deus, está sendo colocado também. Lógico, eu também destinei os tubos da minha emenda impositiva para ser colocado naquela valeta lá. Mas agora também, graças a Deus, vai ser feito, vai ser concluído aquele trabalho lá, né? Aquela melhoria lá. Tá? É, também quero falar da iluminação do campo, da Campina de Fora, que é uma emenda também que eu consegui com o deputado federal Baleia. É, segundo que me falaram para mim, já está na fase da licitação, né? Eu acho que logo será feita a iluminação do campo. Também é uma conquista da minha autoria, da minha parceria com o deputado federal Baleia lá. É, também quero falar aqui que fiz uma cobrança pessoal sobre o trator de esgotafós para Campina de Fora. E informou que vai atender meu pedido já também. Tá? É, também quero falar da iluminação, presidente. Você me pediu para eu fazer um levantamento esse dia no Correia 1 lá. Você vai colocar uma emenda lá para fazer troca de iluminação dos que estão lá para a DLED, né? Então, é um motivo de a gente agradecer o seu trabalho e também uma parceria junto com a gente, tá bom? Também quero falar aqui das cobranças que eu vim fazer, né? Sobre o aparelho do hospital aqui que está estragado, que é o aparelho de educação. Eu acho que quem fez a cobrança está certo, correto, né? Mas, infelizmente, essas coisas, todos nós cobra, e as coisas sempre vêm acontecendo, tá? Porque hoje a gente não tinha maternidade aqui nesse hospital, e no meu primeiro mandato, eu lembro que tiraram maternidade aqui desse hospital aqui, né? Então, essa cobrança que eu venho acompanhando as pessoas fazendo, está mais que correto isso aí, tá bom? Obrigado, presidente. A palavra continua franqueada aos senhores vereadores.
Joaquim de Almeida Barros. Boa noite ao... Alô? Alô? Vamos? É, boa noite ao presidente, boa noite aos vereadores, à vereadora, a Virgínia, né? Funcionários da casa, as pessoas que nos assistem aqui no plenário e as pessoas que nos acompanham aí pela rede social. Eu queria só dar dois informes, né? Que já o presidente já fez a leitura nos ofícios ali. É, acho que todos parlamentares, né? É um período de emenda, né? Mas essa semana nós conseguimos, como tem relação com o deputado Nilton Tato, né, quero agradecer aqui muito o deputado Nilton Tato, que é federal, né, que destinou, né, mais uma emenda aqui no valor de R$350 mil. E segundo a informação, né, que eu tive hoje, está cadastrando a emenda, né, porque tem um prazo aqui, né, para cadastrar, que é até o dia 7/4. Então, esse período aí que no caso, como é saúde, é a saúde que faz o cadastro ali, né, da emenda, né, e eu espero que essa emenda, né, a gente fiscalize, né, para que a Secretaria de Saúde, né, como o próprio vereador relatou aqui, né, precisa de muito equipamento ali, né, e não tem ultrassom, né, eu acho que um hospital do porte do nosso município tem que ter equipamento, né, ultrassom, endoscopia, cronoscopia, né, e muitas vezes as pessoas... Aí não tem aqui em Ribeirão, então eu acho que não basta você ter um hospital, mas tem que ter. Muitas vezes a gente critica, né, os próprios médicos ali, mas não estou defendendo, mas sem ferramenta como você trabalha, né? Então o poder público tem que dar condições, né, para os profissionais de saúde trabalhar. Eu acho que só eu, né, do mandato meu, né, do Nilton Tato, que eu tenho em relação com o deputado, e também com o Alexandre Padilha, né, que o presidente leu ali um ofício também, segundo a informação, esse dinheiro já foi depositado, né, na conta da prefeitura ou da saúde no dia 13, né, do 3, no valor de R$300 mil também para a saúde. Né. Então, a gente espera que quem está gerenciando ali a saúde, né, o secretário de saúde, claro que o prefeito, que sempre dá a última palavra, mas que compre, né, invista esse recurso para que atenda bem a população. Que eu acho que todos os vereadores aqui, né, dependente de partidos, aí busca recurso, mas eu espero que esse recurso contemple ali a demanda, porque todo dia você vê reclamações de pessoas, né, que vai lá, não tem ultrassom, essa semana mesmo, né, vereador Ratim, nós estávamos, não sei, está fazendo uma visita aí, né, o pessoal reclamando que tem que fazer lotação para fazer ultrassom em Itapeva. Até o pessoal fez uma crítica ao diretor do hospital hoje, que é o doutor Carlos, ele está encaminhando, a gente não pode falar que não tem prova, mas o pessoal relata para a gente que ele encaminha para a clínica dele, né. Então, isso, se estiver acontecendo, não é justo, né? Eu acho que o hospital tem que ter, porque se você vai fazer um ultrassom na clínica, você tem que pagar, tem um custo. Eu não sei se a prefeitura paga ou não para ele, eu não tenho essa informação. Mas se estiver acontecendo também, né? Não pode acontecer isso, né? Coisa que tem que ser correta, né? E muitas vezes, né? Porque desde uma criança ou qualquer um adulto, você vai no hospital, muitas vezes você precisa de fazer ultrassom. Ultrassom não é só para pré-natal, né? Para a mulher, todos nós, né, todas as pessoas que vão no hospital, né, muitas vezes tem que ter ultrassom para o médico, né, examinar a pessoa para ver o que está acontecendo. Então, eu espero que esse recurso, né, tanto faz, né, dos meus deputados, quanto, né, foi anunciado de mais deputados aí, né, que o prefeito ali, né, o secretário, a equipe, ele invista corretamente, compre os equipamentos, porque, que nem eu falo, anuncia tanto recurso, né, nós anunciamos muitas vezes, e faltando as coisas no hospital, não dá para entender, né? Esse tempo atrás chegou, né, denúncia para mim que não tinha dipirona, né, não tinha lá um soro no hospital. Quer dizer, é triste ver isso, né, sendo que todo mundo está anunciando recurso aí com toda semana, né, mas aonde que está indo esse recurso? Então, acho que cabe a cada um que indica o seu recurso, que acompanhe também se está sendo comprado aquilo dali. Muitas vezes, nós temos mais dificuldade, muitas vezes, né? Tanto é que isso aqui, por exemplo, eu quero sentar com a equipe ali e falar, eu quero que compre isso, né? Porque a gente sabe que está faltando, né? E é para atender a população, não é? É para fazer bonito aí, ficar, mas é isso, é justo, né? Então tem que ter, aplicar corretamente o recurso público aí. Então eu queria relatar isso. E outra também, uma emenda minha,
que é do deputado Emílio Estadual, né, a informação que eu tive, que a prefeitura licitou, que isso vai ser feito no caçador ali da escola, né, Paulino de Moraes, até do posto de saúde, né, que é um valor de 100 mil, né, então dá para contemplar ali. A gente foi uma negociação um pouco até com o próprio engenheiro aqui da prefeitura, né, eu sugeri em outro lugar, mas ele achou melhor ali, tudo bem, aplicando o bairro, recurso, né, é importante que esse recurso venha e ser destinado, porque também é pouco recurso. E ali nós precisamos de muito recurso ali para ajuntamento no bairro do Caçador, não só o Caçador, mas, né, em vários bairros aí, vários distritos, ainda precisa de muito recurso. Outra coisa que eu queria cobrar também, acho que todo mundo vem cobrando, é as emendas impositivas. Por exemplo, as minhas emendas, eu tenho uma emenda impositiva que foi, nós fizemos uma parceria, eu, o vereador Virgínia, o vereador Ditão e o vereador João Lazzarini, que seria fazer uma praça na Igreja Santa Rita, né? Porque quem conhece ali a igreja, né, é uma comunidade católica, e tem uma subida muito ruim, quando chove, dá muito problema ali, né? Então, a nossa emenda impositiva, e essa emenda eu fiz no final de 2022, que seria para ser feita no ano passado, né? No ano 23. E até agora eu não vejo sinal de nada, ninguém fala nada, né? Hoje o líder do governo daquilo podia, pelo menos, falar como é que está essa emenda, né? Mas eu não tenho informação dessa emenda, então... E acho que todos os vereadores têm emenda impositiva aí, alguns estão pagando, alguns não, mas isso quem vai responder é o próximo prefeito, porque a partir que nós aprovamos a lei aqui, né, na Câmara, né, o prefeito tem que executar. Então eu faço essa cobrança aqui, dessa emenda impositiva minha e dos vereadores que eu citei aqui, que seria para fazer essa praça ali, né, na Igreja Católica, no bairro do Caçador, né, na comunidade Santa Rita. Então seria isso que seria a minha fala hoje aqui, não vou... Mas é mais anunciando esse recurso aí, né? E a gente fiscalizar para que o recurso seja bem aplicado, né, em benefício aí da população. Obrigado aí, presidente. Parabéns, vereador Joaquim. A palavra continua franqueada aos senhores vereadores. Dário Freitas. Olá, uma boa noite a todos, senhor presidente, aos vereadores, vereadora Virgínia, quem nos assiste aqui presencialmente, quem nos assiste pelos canais aí digitais também. Quero começar a minha fala nesta sessão referente à seguinte questão. Mandei um ofício ao secretário de esporte, né, e ele... respondeu que, referente à limpeza do campo do Correias, do site Correias, e uma limpeza no campo, limpeza roçada no campo da Campo de Fora. Né? Segundo ele, diz que a responsabilidade do campo do Correias não é da Secretaria de Esporte, e sim dos moradores do bairro. Absurdo, né? Absurdo isso, porque é patrimônio público, lá já está sendo feito o uso capião, e ele me sai com uma dessa. Falei para ele, não é sim responsabilidade pública, porque é patrimônio público. Então a prefeitura é a responsabilidade de fazer a manutenção. Se os moradores quiserem voluntariamente se reunir e limpar, será bem-vindo, de boa fé. Mas a responsabilidade é da prefeitura, é do setor público. Então, fica aqui esclarecida essa questão também. Questão de saúde, falta de remédio na farmácia. Acho que bastantes vereadores aqui já têm recebido reclamações referente à falta de remédio na farmácia. Eu vivo isso, consigo falar isso com propriedade, porque, né, tem familiares que dependem do remédio da farmácia, e os últimos meses que eu tinha ido lá, o último mês principalmente, tem vários remédios em falta, né? Mas fica aqui um parêntese, que eu acho que provavelmente vai continuar faltando remédio, porque se tem uma ambulância parada no pátio, em um pátio, e o setor de saúde está terceirizando o transporte de pacientes, então o dinheiro está sendo mal gasto, né? Então, a falta de remédio vai continuar se o dinheiro for gasto dessa maneira. Fica aqui essa questão, né? Ambulância parada no pátio há 6 meses. Que absurdo! E a população dependendo desse transporte e ainda sendo terceirizado o transporte de pacientes em um veículo parado, né? É como se você tivesse um carro na sua garagem e você chamasse um táxi para fazer o trabalho para você, né? Então fica aqui
o registro, né? Fiz um ofício há um mês atrás, dia 23 de fevereiro, pedindo o trator limpa fossa para Correia 1, Correia 2, Itaboa e região ali, Campinho de Fora também, porque vá naquela região ali, né? Não tive resposta. Publiquei na internet o ofício em nome do Denis. Ele me retornou falando que o ofício não tinha chegado até ele. Eu falei, mas isso aí já não é a minha questão, Denis. Até que eu quero agradecer o Denis pelo retorno, né? Fica aqui registrado o meu agradecimento a ele. Você, ó, o ofício não chegou até mim. Eu falei, ah, Denis, mas você, o lado é sua. Se o ofício não chegou até você, eu posso até rever essa questão. Mas a cobrança está aí, é da população, precisa ser feito, né? Então, fica aqui registrado e agradeço o Denis pela... quando chegou até ele me ter retornado, né? Indicação 056, que nós fizemos junto em parceria com o vereador Ratinho, referente à adequação da sala de remédios no posto de Itaboa, né? O pessoal fica no tempo, no sol, chuva lá, o remédio é colocado num vitrozinho, numa janela, você enxerga, parece até presídio, você enxerga só os olhos da farmacêutica lá que entrega remédio, né? Isso precisa ser adequado. Inclusive, tem emenda impositiva minha lá para adequação do postinho, do posto de Itaboa nesse ano, né? Mas provavelmente não vai ser feito, porque tem emenda impositiva não cumprida desde 2021. Então, não é essa que vai ser cumprida. Mas fica aqui o esclarecimento à população, né? Devido a essa falta de né? Convertimento com o povo, ficar no tempo lá e no sol recebendo a medicação. Não vai ser cumprida as emendas positivas, porque, né, acho que todas as emendas positivas, as emendas parlamentares, o nosso município tem conseguido. Nós temos que fazer o pedido, fazer a indicação, atender a população das necessidades e buscar recurso. Entregamos o recurso na mão do executivo. O executivo ainda só para executar o projeto ainda não faz, né? Então, parece que é essa Câmara de Vereadores que está administrando o nosso município. Infelizmente, a realidade é essa, né? Está sobrevivendo através de emendas. Fica aqui também registrado, referente a um ponto de iluminação na Rua Joaquina, né? Fiz uma indicação, tem um ponto lá, precisa ser feito. Fique registrado na indicação 072. Né? E quero dar um ressalvo aqui na indicação 074, substituir lâmpadas no Correia 1. Inclusive tem uma emenda que é a indicação minha também. São 20 novos pontos para substituir para LED e 20 pontos novos no bairro Correia 1. Fiz o vídeo há duas semanas e agora fiz uma indicação referente a isso. Também tem um recurso de uma emenda especial, transferência especial, que eu quero que seja colocada lá. Fica aqui registrado, né? Até o vereador Tucas pediu para o vereador Rabeca fazer o levantamento lá, mas se ele quiser conferir, pode conferir, mas o levantamento já está feito há umas duas semanas atrás, né? Outra questão, o vereador Rabeca não estava aqui quando eu fiz uma ressalva na minha fala na sessão passada, referente a quando eu mencionei que fui interrompido por ele, quando eu mencionei que fazia quase três semanas que a manutenção das máquinas estava na Campina de Fora. E estava fazendo quase três semanas, porque tinha publicação no dia 28 e a sessão foi dia 11. Então, sim, estava fazendo e poderia ficar muito mais tempo. E realmente é para ficar, para fazer 100%. Enquanto isso não terminar, assim tem que ser feito. Mas não só no ano eleitoral, mas sim todos os anos. Porque só foi feito isso esse ano e ano de eleição, né? Então, fica aqui a cobrança. E também referente à manutenção das estradas no Correio 1. Está sendo feito, levado o material lá, quase 100% do bairro, pela primeira vez, coincidência ou não, no ano eleitoral. Levando material bom, né? Fazendo todas as estradas primárias e secundárias. Cobrança minha desde o primeiro mandato, desde o primeiro ano do mandato. Tem emenda positiva minha do Paulo Abitra e não era feito, mas está lá, está sendo feito. Não sei se é emenda positiva ou se é questão política, mas a população está sendo beneficiada. Isso é o importante, né?
E também cobrei hoje lá, fiz um vídeo referente. Nas estradas secundárias, não tem trânsito pesado. Então, precisa levar o rolo, né, para ser impactado nas estradas secundárias, para manutenção ainda durar mais ainda. Então, se levar o rolo lá, impactar as pedras, o material que foi levado, fica legal, né? Então, fica aqui a cobrança de ser levado o rolo lá, porque o rolo foi comprado até hoje, não vi lá. Em Taboão, Campinas, aquela região lá, não vi rolo. Né? Se alguém viu, que me mostre, porque eu não vi até agora. Então, fica aqui a cobrança, né? O executivo espera que tome alguma ação referente a isso, né, nessas questões aí, que são cobranças da população, né? Infelizmente, ou felizmente, agora até que tarde, né, no ano eleitoral, está fazendo um trabalho que devia ser feito todo, sempre, né? Sempre, não só no ano eleitoral. Fica aqui a nossa cobrança, representando a população, que não são cobranças nossas, mas da população. E eu farei ofício a qualquer momento. Farei ofício e, se não for respondido, vou publicar, representando o povo. Então, aquele que quiser que responda, que não quiser que não responda, mas vai ser feito ofício, vai ser feito, vai ser formalizado as nossas cobranças representando a população. Muito obrigado a todos. A palavra continua franqueada aos senhores vereadores. João Zanzarini. Boa noite a Boa noite a todos, os vereadores, presidente da Câmara, nosso vereador, o pessoal que está assistindo e o pessoal que está em suas casas também acompanhando. Começar falando aqui dessa indicação que eu fiz, que eu acho que ela é bem pertinente e a gente depende do prefeito se empenhar nisso, apesar de que não tem nada aqui que a oposição pediu até agora, foi feito. Então, a minha animação com isso não é muito grande, conforme o Isildário aí pede, mas eu acho que eu estou vendo assim, de uma forma, errado. Aqui se pede as coisas com educação, com respeito, e elas não acontecem. Mas o Joaquim disse aí de uma emenda impositiva de 2023. A gente está todo mundo calmo, só tratando com respeito, que deve ser assim essa casa. Mas eu acho que se cada vereador pegar um telefone e sair fazendo reportagem por aí, está dando mais resultado. Vai virar uma guerra. Mas aí, de medo, estão fazendo. Parabéns para quem está fazendo esse trabalho. Certo? Porque estão fazendo de medo, porque aqui é onde se tem respeito, se pede não é ouvido. É assim. É para ser claro. Então, essa indicação, ela diz o seguinte: nós sabemos aí, se o governo não prorrogar, dia 1º de maio começa a ter que emitir nota eletrônica. Acho que os vereadores aqui, quase todos, o pessoal está sabendo que os produtores rurais terão que emitir nota eletrônica. E eles não têm um suporte para isso. Um produtor pequeno, ele precisa certificado digital, precisa um programa de emissão de nota eletrônica, precisa uma internet de qualidade para que seja feito isso. Então, a minha indicação é para que o prefeito, se ele tiver a boa vontade, que ele tiver a possibilidade de destinar uma, duas, três pessoas, se for com a ajuda do SEBRAE, melhor, se não for com a ajuda do SEBRAE, destinar alguém, pelo menos por um tempo, até os pequenos agricultores se adequar à nota eletrônica, porque ela é um pouco complicada, ela tem um custo desse certificado digital, desse programa que tem que ser usado, e precisa pessoas que tenham uma capacidade. Eu acho que se, de repente, 1º de maio, entrar em vigor e o governo não prorrogar, vai dar um nó nos pequenos agricultores,
porque eles não estão preparados para resolver isso. Então, acho que é a hora do prefeito, acho que tem condição, o executivo tem condição de dar um suporte para esse povo, pelo menos por um tempo, até eles se adequarem, e, porque nota, aonde se produz tomate e hortifruti tem que ser feita todo dia. Então, eu deixo aí esse recado, se for possível, que o prefeito auxilie esses agricultores para que eles tenham uma facilidade maior de se adequar a esse sistema novo aí de nota eletrônica. Bom, comentando sobre o que eu já estava falando aqui, sessão passada, até foi prejudicada aí a divulgação da fala, eu falei aqui da creche, foi feita reunião em agosto, foi feita reunião em setembro, com a vontade dos vereadores aqui, pelo menos a gente, de colocar aquilo lá para funcionar, para as crianças, para os nossos alunos da nossa cidade. Em outubro foi feita outra reunião, estou até repetindo aqui porque não foi veiculado mesmo. Em outubro foi feita outra reunião, que seria feito um laudo de apreciação do prédio lá, em 40 dias, não apareceu até agora. Agora, a gente está aí iniciando uma CI, que eu não sei, eu acho que ela até poderia estar aqui, não sei por que motivo, ainda não deu certo ela chegar aqui na Câmara. Mas também não é a minha vontade, que eu fique bem claro para quem está ouvindo, que a minha vontade nunca foi uma CI, foi resolver o problema, é aqui. De tanto que foi falado, de outubro até agora não foi tomada iniciativa nenhuma, então não tem outro caminho, não existe outra possibilidade. Só o caminho próximo é uma CI. Então, que fique registrado mais uma vez, a minha fala da sessão passada, mas ficou prejudicado. E eu gostaria de dizer o seguinte, sabe, a nossa cidade, ela está à deriva. Ela disse aqui na outra sessão, tudo onde você vê é emenda, e eu vou repetir a frase que eu disse no final, que ela é bem oportuna, sabe? Acredito eu que quem deveria estar governando não sabe nem na metade, é a minha opinião. Eu acho que ele não sabe nem na metade, ou 20%. E quem está ali para dar um suporte para ele, que para mim não teria problema nenhum, desde que às vezes a pessoa já está um pouco mais cansado, que tivesse alguém para dar um suporte, mas desse um suporte adequado. Isso é o que 80% da nossa população está sentindo. Então, eu estou transmitindo aqui o que eu ouço da sociedade. É bem isso. Eu acho que o nosso governo, por conta de dificuldade, tem outros dando suporte para ele lá e não está nem aí com o que está acontecendo. Então, um dos motivos da nossa cidade está à deriva desse jeito. Eu acho, a minha opinião, como vereador, porque as outras vezes a gente viu um governo pelo menos mais equilibrado. Não concordo com tudo, mas era mais equilibrado. Só para deixar registrado, porque realmente o que está se pedindo nessa casa aqui, ó, nós estamos só falando aqui e as pessoas estão sossegadas, porque aqui fala com uma quantia pequena de gente. Quando pegar um telefone e fizer vídeo, igual o Dário está falando, de divulgar lá, daí talvez as pessoas vão sentir e vão tomar providência, não para o bem do vereador, para o bem do município. E o hospital ali não estava internado, ele ouviu falando. Não estava internado, falou para mim, eu ouvi falando que está faltando até lençol, né? Agora, você imagina, não sei se procede, mas de tudo que a gente está vendo falar, está faltando tudo quanto é coisa, é saúde, é a dificuldade das pessoas humildes, que não tem um dinheiro para ir lá numa cidade maior, tem um médico pago. E isso me dói, porque pessoa que tem um salário pequeno tem que ser tratado com mais dignidade um pouco, né? Já questionei aqui, ó,
Quantas coisas a gente questionou? Eu questionei aqui uma reposição de 4% aí, lá em 2019, 2020, que ficou engolida, que não foi repassada, nem aí. Questionei aqui cesta básica para os funcionários lá do Executivo, nem aí. Questionei um terreno com cemitério que já faz muito tempo que nós não temos onde sepultar nossos entes, nem aí. Então é por isso, essa palavra que eu estou falando é para as pessoas entenderem que não estão nem aí. Estou citando coisas de 2, 3 anos. Então o que nós estamos falando aqui, Dar, e outros vereadores, e demais vereadores, tá, estamos falando ao vento. Você percebeu? Vocês podem perceber, estamos falando ao vento. Então as minhas palavras de hoje, essa talvez seja um pouco dura, mas é para ver se quem está no comando dê mais atenção para essa casa que está sendo respeitosa, educada e tentando fazer um trabalho bacana aqui. Então, as minhas palavras de hoje são essas. As minhas palavras é um pouco forte, mas é no caminho de melhorar, porque nós não podemos ficar falando ao vento. Não está certo isso. Então, eu peço que o Executivo ouça mais essa casa, porque senão a gente está aqui fazendo o quê aqui? Eu peço até desculpas, às vezes, pelas palavras, mas é isso. Não tem mentira no que eu estou falando. Eu quero agradecer a todos, ao pessoal, uma boa noite a todos. E as minhas palavras de hoje são essas, senhor presidente. A palavra continua franqueada aos senhores vereadores. Alessandro. Boa noite, presidente, vereadora, vereadores aqui presentes, funcionários dessa casa, pessoal que nos acompanha nas redes sociais e quem está aqui presente nos acompanhando no dia de hoje. Na última sessão, eu esqueci de falar de uma agenda que eu participei no dia 12 de março, junto com o vice-prefeito Pedro Lúcio, com o vereador Tuca Teixeira e com o prefeito Mauro, onde estiveram presentes o sargento Rodrigues e o cabo Gatti. Só para divulgar para a população que nos assiste, foi uma agenda sobre o convênio, atividade delegada. Para aqueles que não sabem ainda o que é esse convênio, é um convênio entre o Estado e o município, na qual o município custeia o horário do funcionário policial militar, que está de folga, e aí a gente acaba ganhando mais policiamento nesse dia. Aí o Estado entra com o fardamento, com o armamento, com a viatura e com o combustível. E a gente espera que, o quanto antes, a gente tenha novidades desse projeto aqui. Até porque a gente é muito cobrado, principalmente pelos bairros mais distantes e pelos distritos, com relação à segurança pública. Então, a gente vai ganhar um reforço a partir do momento que a atividade delegada estiver em pleno funcionamento. O presidente leu aqui 3 ofícios, né, que chegaram para a gente essa semana. Um foi de R$150 mil do deputado federal Paulo Freire. Fiquei muito surpreso porque a gente esteve em Brasília, não o encontramos lá, a gente falou com a assessora e acreditou que a terceira emenda do deputado Paulo Freire do PL encaminha para a gente nesses últimos 4 anos. Então, uma emenda para custeio da saúde. Essa semana eu espero estar sentando com o secretário de saúde para a gente ver qual vai ser o projeto que eles vão estar utilizando. A gente tem algumas indicações. Esperamos também que eles atendam essas indicações com esse recurso. Falou sobre R$250 mil para a saúde, esse lá em Brasília já tinham falado para a gente que iam sinalizar, chegou também um ofício, e os outros R$200 mil de transferências especiais, que é aquela chamada emenda PIX, né? Todas do deputado federal Marcos Pereira e dos Republicanos, essas duas dão um valor de R$450 mil. Além dessas 3, hoje eu fui informado que já apareceram no sistema da prefeitura outras 2 emendas. Uma de R$100 mil do deputado estadual Ricardo Madalena, também para custeio da saúde, e a outra de R$150 mil para infraestrutura, essa do deputado federal Vinícius Carvalho,
para lâmpadas de LED dos caçadores e da Varginha. Então a gente espera também que saia o quanto antes do papel esse projeto, para que os bairros ganhem essas substituições de lâmpadas convencionais para LED. Então, até o momento, um valor de R$850 mil. Mais uma vez, presidente, essa viagem de Brasília, como falaram, não foi a passeio, né? Então, eu sei que Vossa Excelência conseguiu vários recursos, vereador Rabeca, vereador Tuca Teixeira, e esse é o compromisso dessa Casa de Leis, ajudar a gestão, né? A gente não só cobra, mas também a gente corre atrás de recursos para poder ajudar a gestão. Com relação às indicações, é óbvio que quanto mais o vereador sai da zona de conforto, mais a população vai cobrar. E é óbvio que a gente tem que repassar isso ao executivo, porque infelizmente nós não temos a caneta e a gente tem que repassar para quem realmente executa. Então aqui teve indicação de iluminação pública lá, que a gente fez junto com o vereador Assil. A questão do uniforme escolar, eu acho que nos meus 3 mandatos de vereador, eu já perdi as contas de quantas vezes eu fiz essa indicação. E eu me lembro que quando eu vim para cá, em 2000, antes de vir concursado, as crianças tinham uniforme escolar, inclusive era confeccionado pela própria prefeitura, né? Ali no Sapão, não sei se vocês lembram, tinha uma malharia ali e as meninas faziam um trabalho de louvor lá, viu? Era um bonitinho ver as crianças uniformizadas. Então a gente espera um dia ver novamente, né, essa realização, porque não é só economia para os pais, mas para também dar uma equidade entre os alunos, que eu acho nada mais do que justo. A indicação 66, também uma visita em loco, manutenção da ponte e instalação de ao menos 3 pontos de iluminação pública no Caçador de Mangueira Preta. E a 67, acho que quem me acompanhou nas redes sociais, a gente esteve visitando algumas escolas a pedido de alguns pais. Fui muito bem recebido pelas 3 gestoras, né, Lauriane, Regiane e Dirceleia. Deixo aqui meu abraço e minha gratidão a elas. Me mostraram toda a estrutura da escola e surgiram várias ideias aí para a gente estar passando para o nosso executivo. É óbvio que a gente sabe que o cobertor é curto, mas como a gente sabe também que estamos num momento de captação de recursos, é um momento para que todos nós possamos trazer emendas também para a questão da infraestrutura das escolas. A 69, eu não sei se ficou bem detalhado na indicação, mas é um adicional por desempenho a todos os profissionais que atuam na saúde bucal, não somente para o dentista, como também para o auxiliar, né? E isso já é realizado em alguns municípios. Então, é um recurso que é repassado pelo Ministério da Saúde aos municípios quando atingem, né, um determinado número. E esse desempenho, quanto mais o desempenho desses profissionais atingindo os números, é alcançado esse valor, na qual é um valor simbólico que poderia ser mandado esse projeto de lei para que a prefeitura pudesse pagar esse adicional para esses profissionais. Por fim, eu não poderia deixar de agradecer também ao deputado federal Mota, que essa semana que findou aí, a gente entregou 90 pontos de iluminação pública, né, entre CDHU, Narcis Gomes Teixeira, Centro e Jardins Pereiras, uma emenda que infelizmente demorou para ser executada. Acho que das lâmpadas de LED, a minha foi a última a ser executada. Como a gente sabe que é um dinheiro que vem de convênio estadual, é um deputado federal, mas foi de um convênio estadual, a empresa que foi a vencedora do certame demorou um pouco mais para executar. Mas fico feliz de poder ajudar mais uma vez e sempre me coloco à disposição do nosso município. E por hoje é só, presidente. Obrigado pela oportunidade, agradeço a Deus por mais um dia, desejo uma boa semana a todos aí. Forte abraço, fiquem com Deus. A palavra continua franqueada aos senhores vereadores. Vereadora Virgínia. Boa noite a todos, boa noite às pessoas aqui presentes. Eu queria falar das minhas indicações também. A primeira coisa que eu queria falar é de uma indicação que eu fiz de uma boca de lobo, lá na rua Antônio Rodrigues de Oliveira.
essa boca de lobo já foi feito um pedido pelos próprios moradores, acho que em outubro do ano passado, e não sei por conta de quê, parece que o secretário já foi até lá ver que realmente precisa ser feito e não foi feito ainda. Está estragando terrenos, está estragando parede das casas, e eu não sei por qual motivo. Acredito que seja um desprezo mesmo com a população, porque é uma coisa, acredito eu, que barata de se fazer, porque a prefeitura tem máquina, tem tubo que pode estar colocando lá, e é um lugar pequeno e está estragando. Ou não ser, a não ser que seja também pelo fato da ser quem está pedindo, né? Porque a gente se ouve falar muito que se for para tal pessoa, não pode fazer. Então, assim, acredito que seja mais uma perseguição do que não poder fazer uma boca de lobo nesse lugar. É, queria falar também da rua projetada 6, que eu pedi mais um ponto de luz, porque ali, na Vila São José, ali no Beco, é muito longe um ponto do outro. E ali, para as pessoas passarem sozinhas, quando saem da escola, essas coisas assim, é muito escuro. E várias pessoas passam nessa rua. Então, e também já foram falar na prefeitura e nada se resolve. Faz tempo já, não é de agora. É, falar também das placas de sinalizações perto da escola. Ali na creche Maria Luzia, chega na hora de saída dos alunos, é intransitável. Eu sei porque eu paro ali para pegar o meu filho e ali é intransitável. Os caminhões vêm a todo vapor, porque não tem placa, que tem escola, não tem faixa de pedestre para a gente atravessar. Não, agora já está apagando até aquela parte amarela que foi pintada. Então, assim, pelo menos uma placa para o caminhão, para os caminhões que vêm dos dois lados, para ônibus, tomar cuidado, porque ali tem criança que vai sair da escola, tem pais que param ali os carros, e ali é perigoso. É, eu ia falar da CI, mas acho que o senhor João Zanzarini já falou, já faz quase um mês que está parada, então a gente queria saber sim, qual o motivo, quando que vai vir para ser investigado, ou se a creche, ou se vão contratar um engenheiro para poder fazer lá e não precisar da CI. É, como hoje o líder do governo não está aqui, acredito que a gente não terá muitas respostas, né? Queria falar também de outra indicação que eu fiz, foram colocadas faz pouquíssimo tempo essas lâmpadas de LED, e já tem lâmpada queimada e até estragada. Ali na frente, até uma é para cima lá, perto da rodoviária, que está queimada. E ali embaixo, perto da creche, eu não sei se foi mal colocado, o que aconteceu que a lâmpada caiu e fica balançando. Até que eu fiz até um vídeo e postei na minha rede social. É, queria dar uma sugestão. Não sei como que poderia ser feito, mas assim, ao invés de terceirizar, porque a gente tem pessoas competentes ali na parte de eletricista que poderia estar fazendo, porque ao invés de fazer uma licitação para terceirizar as lâmpadas de LED, não faz uma licitação para poder comprar o material para a prefeitura mesmo. Fica aí uma sugestão, não sei se pode, é apenas uma sugestão. Acredito que ficaria bem mais em conta. Poderia fazer, ao invés de 90 pontos, fazer 180. Esse aqui, eu não fiz a indicação, mas recebi uma reclamação hoje, é de uma estrada lá da Campina de Fora. É a estrada sentido da Itaoca, perto do sítio do Rodrigo Sérgio. Parece que foi passada a máquina e virou um barro só. Daí depois posta nas redes sociais que estão fazendo manutenções das estradas. Mas em vez de melhorar, acaba piorando. No mais, é só isso mesmo hoje. A palavra continua franqueada, senhores vereadores. Pediu uma parte, vereador, concedido. Presidente, só para complementar ali a fala da vereadora Virgínia, infelizmente, nós estávamos fazendo um trabalho muito bom. A máquina estava cortando. Estava sendo todo ligado. Mas, infelizmente, parou tudo o atendimento da rua de fora. Né? Agora, se foi. Como uma coisa disso, perdão da palavra, né? A pessoa fazer uma coisa disso
no distrito que eu vim de fora. Eu tenho certeza foi um... Quando eu ganhei a primeira vez, eu procurei aquela pedreira, a gente achou aquela pedreira, falei com o dono da pedreira, só... Né? A população da Câmara de Fora estava ficando todo mundo contente para hoje ela estar com essa dificuldade de fazer essa melhoria. Quem perde com isso é a população. Obrigado, presidente. A palavra continua franqueada, senhores vereadores. Então, quero dar minha contribuição aqui. Vou fazer uso da palavra daqui mesmo, do meu assento. Bom, hoje quero falar mais no... Claro, concedida a parte. Alô. Só para complementar a minha fala, presidente, o Arlindo Quinalha também, né, até através do companheiro Ronaldinho, acho que saiu, e através do prefeito, ex-prefeito de Santa Sala, né, que ele tem um compromisso com a cidade aqui, o Arlindo, então destinou também uma emenda de 200 mil. Né, pra, aí está negociando com o pessoal da prefeitura, se é para a saúde ou para a infraestrutura. Mas é uma emenda de 200 mil. Então eu queria também deixar aqui, né, registrar nessa casa, né, do deputado federal Arlindo Quinalha. Então só essa semana aí, só dos nossos três deputados, foi R$850 mil, né? Então, que foi destinado aí para Ribeirão Blanco. Bom, com relação aqui à minha contribuição nessa noite, quero também fazer algumas cobranças que têm chegado para nós, e aí quero estar registrando aqui para que a população aí que não pode estar presente, às vezes está acompanhando através das suas casas, ou amanhã ou depois vão estar assistindo também, e aí vão poder acompanhar e ver que a gente está também solicitando aí os pedidos que têm chegado até a gente. Bom, com relação aqui no Jardim Virgínia, lá no distrito da Itaboa, tem a solicitação aqui que no período da noite, eu acho que são aproximadamente aí, são poucos alunos, de 12 a 15 alunos, e a solicitação dos pais é no sentido de que a linha passe ali e faça a coleta e que pegue os alunos ali no Jardim Virgínia também, pois a questão ali do escuro, que tem um mato ali, um pedaço de mato, né, e que acaba, querendo ou não, sendo perigoso. A gente sabe que o Jardim Virgínia também tem a questão ali de drogas, entorpecente, é uma vila bem movimentada nesse sentido, e tendo em vista que a gente não tem segurança nenhuma no distrito da Itaboa, nem na Campina. Então, fica aqui registrado, então, e aí a gente vai estar oficiando, mas quero deixar registrado aqui já na sessão. Então, oficiando aqui a partir de amanhã, a gente vai estar fazendo esse pedido junto à Secretaria de Educação, solicitando que, se possível, a Secretaria faça uma adequação e passa também, faça uma linha ali dentro do distrito de Itaboa mesmo e peguem esses alunos. Dentro do Jardim Virgínia também tem uma guarita que já é pedida antiga e eu também coloquei na minha emenda impositiva de 2022, né? Então você vê que não são só os vereadores aí da oposição que têm emendas paradas, a gente também tem, eu tenho várias também, e essa é uma delas, é uma guarita no Jardim Virgínia, que a gente há tempo vem cobrando também o executivo para que faça essa guarita ali no Jardim Virgínia. Hoje, aproximadamente, aí tem mais de 30 alunos, tanto no período da manhã, período da tarde, cada período, 30, 40 aluninhos, abrigo para essas crianças, nem no sol, nem de chuva, ficam ali no relento, né? Então, é mais do que necessário, são crianças, são responsáveis que ficam ali, e assim, não é nada demais, é uma guarita. Então, é uma coisa que eu gostaria muito que o executivo desse uma atenção, colocasse como prioridade e executasse e fizesse também essa guarita ali,
né? Não é de hoje que a gente vem cobrando, e ela é hoje e está como uma emenda impositiva individual de minha autoria. Então, fica aqui registrado que não é de hoje que a gente vem cobrando, e outros vereadores também já cobraram. Então, a gente está reforçando e hoje a gente esclarece que essa guarita aí é muito importante, e eu espero que o prefeito, né, e o executivo, em breve, faça essa guarita, que é uma emenda individual desse vereador. Quero também falar aqui a respeito do trator que limpa a fossa, né? Vários munícipes têm cobrado ultimamente a gente, solicitando aí o trator que limpa a fossa. Em especial os moradores ali do bairro Correias 2 e diversas ruas que ainda não têm, né, o esgoto. E o Denis, falei com ele no final de semana também, na sexta à tarde, ele tinha passado para mim que talvez iria hoje o trator, mas até o momento não chegou, e a gente vai continuar cobrando aqui então, para que em breve esse trator vá para fazer a manutenção tanto no distrito de Itaboa, Campina, Correias 1, 2, e nos demais aí que também sempre pedem para a gente, a mineração, a Pinara, né, que sempre fazem aí também e necessitam desse trator para limpar a fossa. Quero também falar aqui e cobrar a respeito de lombadas, mais uma vez. O ano passado cobrei várias vezes, fiz indicação. Tem também emenda individual minha, de vereador, né, parlamentar aqui dessa casa, pedido de 5 lombadas, e até o momento a gente não teve nenhuma posição a respeito dessas lombadas. Ali na chegada da Itaboa, próximo da academia, é onde que eu gostaria que fosse colocado, e está no pedido da minha emenda individual ali, está na saída também ali, antes da entrada da Pinara, e uma um pouco próximo ali também à entrada do Correias 1, que já tem uma, que seria uma segunda um pouco mais acima ali. Sem falar que no distrito da Campina também tem vários pedidos, né? Acho que o vereador Rabeca já fez aqui, a gente já dividiu também aqui esforços aqui, pedindo também para o executivo, cobrando as lombadas lá no distrito da Campina de Fora, que até o momento também não temos posição nenhuma. Quero também aproveitar e falar aqui também para o nosso companheiro, diretor do departamento aqui de trânsito, o Leandro, né? Espero que ele esteja assistindo, para dar uma posição para a gente a respeito das pinturas, tanto no distrito da Itaboa, distrito da Campina, carga e descarga, passagem de pedestre, aonde pode estacionar, onde não pode, que o distrito da Itaboa e a Campina está à deriva, está um céu sem limite. Né? Com relação a isso, a gente não sabe aonde pode e aonde não pode. Então, gostaria muito que o diretor aí do Departamento de Trânsito, o senhor Leandro, desse uma atenção aí e uma posição para a gente a respeito dessas pinturas aí também na vicinal Mário Covas, em especial distrito de Itaboa e Campina de Fora. Quero falar aqui também que eu tenho 2 pedidos de guarita também no bairro Correias 2. No bairro Correias 2 tem aqui, o Rabeca, acho que teve semana passada, que eu não pude estar lá, pedi para o Rabeca fazer uma visita para os moradores que pediram para a gente descer, e eu acabei que não pude comparecer, e o Rabeca acabou me representando também, e são pedidos de 2 guaritas e 3 lombadas também, de terra mesmo, porque toda vez que passa a máquina, fica boa a estrada para nós, que somos motoristas, passe de carro, passe de caminhão, porém, os moradores ali acabam sofrendo muito mais, o pessoal acaba passando muito rápido, correndo, e, lógico, a poeira não tem muito o que fazer, mas, pelo menos, a lombada vai diminuir um pouco a velocidade e, assim, também, automaticamente, o perigo dos pais, mães, responsáveis dos aluninhos que ficam nas beiras de estrada esperando o ônibus, tanto para ir para a creche, para a escola. Então, é uma solicitação muito justa dos moradores ali do bairro do Correias 1, e a gente já passou isso para o departamento, e o Leandro também, né, falou que já vai ser providenciado para fazer essas lombadas ali e colocar também uma placa lá em cada lombada, né? Então, a gente espera aí que seja feito quanto antes também essas lombadas ali. Quero também aqui cobrar o executivo do meu projeto de lei,
que nós aprovamos aqui, que essa casa aprovou o ano passado, o projeto de lei do mototáxi, né? Onde já se viu também, foi aprovado há meses e até hoje o executivo não consegue colocar, implantar esse projeto aí para o pessoal que necessitam colocar a placa vermelha nas motos para poder trabalhar e operar com mais segurança, com mais tranquilidade, sem medo de ser parado pelos rodoviários, que hoje estão todos clandestinos fazendo aí os seus trabalhos e ganhando o seu ganha-pão, que tem que trabalhar mesmo, está mais do que justo. Porém, esse projeto de lei, a intenção é para a gente regulamentar, é para a gente resolver essa questão, e até o momento o executivo não fez a sua parte. Então fica aqui essa cobrança, gostaria muito que o pessoal que trabalha nesse setor, não, eu vejo que não tem muita diferença para quem já trabalha e quem já opera lá dentro da prefeitura, no setor ali dos taxistas, quando vai fazer ali uma renovação do alvará, a pessoa que vai fazer a solicitação do pedido de alvará ali, de um novo pedido de táxi, tem alguém que informa essas pessoas e que faz esse serviço. Por que que essa pessoa também não pode aprimorar, entender, ler o projeto de lei e também acumular mais esse projeto que também é de mototaxista, que são bem menos do que os taxistas. Então fica aqui essa cobrança para o executivo. A gente sabe que o executivo hoje tem um número de funcionários limitado, mas o executivo é ele que está ali e é obrigado a fazer os serviços essenciais no nosso município. Não é eu, não é os vereadores, não é o legislativo. Então, nós estamos fazendo a nossa parte. O executivo também tem que procurar se adequar, falar mais com o legislativo, falar a mesma língua, trabalhar os projetos de lei que é aprovado nessa casa, lançar no sistema deles, ter um sistema em sintonia aqui com o legislativo, para que coloque os serviços que nós estamos aqui trabalhando, dispondo. A gente vem além da sessão de Câmara, nós estamos aqui várias vezes aqui, participando das comissões, debatendo, lutando, trazendo a população para o debate, para a gente poder ajudar e resolver os muitos e muitos problemas que o nosso município tem. Porém, a gente não vê a mesma velocidade e o mesmo ritmo que essa casa, o executivo. Então, fica essa crítica aqui e a gente gostaria muito que o executivo desse uma atenção, colocasse como prioridade algumas coisas, coisa que não vai ter custo para o município, que é gestão, planejamento, o nome correto. Então, fica aqui essa cobrança junto ao executivo. Eu falei só do mototaxista hoje, mas tem outros projetos que eu também estou fazendo, levantamento de minha autoria e de outros parlamentares aqui, que eu vou estar fazendo cobrança nas próximas sessões aqui, também em favor do nosso município. Quero falar aqui também com relação ao ponto de táxi, que eu já fiz indicação, nem sei quantas vezes mais. Perdi de vista desde o primeiro mandato meu até o momento também atual. Várias indicações solicitando um ponto específico de táxi no distrito da Campina, no distrito da Itaboa. Meu Deus do céu, não custa nada colocar uma bendita faixa amarela, uma plaquinha, ponto específico de táxi. Poxa vida, será que é tão difícil fazer isso? Não é possível que vamos passar mais esse mandato sem ver uma coisa simples dessa. A gente que mora na Itaboa, eu conheço todo mundo, eu não preciso disso aí. Mas e quem não mora? E quem precisa dos taxistas? Vai achar, tem bola de cristal para descobrir aonde que o cidadão mora? Para achar o beleza lá na casa? Então, assim, fica aqui essa cobrança do Poder Executivo também, que coloque, está lá o secretário, não sei quem que é o responsável na ausência do prefeito, deve ter um secretário, seja de governo, seja do que for, chefe de gabinete, que
responda pelo prefeito, que veja o que é de prioridade, o que dá para fazer, porque a função de um secretário é ajudar o prefeito, é ajudar o município. Senão, não tem necessidade de ter secretário. Se for só para receber, daí é melhor pegar e dispensar o secretário que fica aí só passando o cartão. Então, é bom que o secretariado assistam esse vídeo e você, que se doeu muitas das vezes, vai ficar até brabo da minha crítica, da minha fala, é para você mesmo. Então, você faça a sua parte, porque nós estamos fazendo a nossa. Então, faça a sua parte, trabalhe, lute. A gente sabe que o governo atual não vai para a reeleição, vai sair aqui alguns candidatos pleiteando e lutando aqui nas eleições municipais desse ano. E a gente espera que num futuro as coisas sejam muito melhor, né? Essas pequenas coisas são coisas que fazem a diferença, representa que não, mas acaba ajudando e mostra um município organizado. Quero falar aqui também que hoje eu tive no bairro do Correias 1, gravei um vídeo, já coloquei nas minhas redes sociais, já falei aqui na tribuna desse recurso que eu conquistei no valor de R$300 mil, né? Anunciei em primeira mão lá na viagem que fiz em Brasília esse recurso e hoje a gente teve oficializando, né? Tive lá no bairro e fiz um vídeo onde a gente então deu publicidade aí dessa importante conquista de um valor de R$300 mil para pavimentação e galerias fluviais. É suficiente? Claro que não é. Precisa de algum milhão para fechar o bairro inteiro. Mas estou fazendo a minha parte, dei um pontapé, iniciei, e a gente, se Deus quiser, enquanto a gente estiver no meio político, a gente vai continuar lutando, e no futuro, se Deus quiser, a gente vai continuar conquistando mais recursos, e aí, com certeza, a gente vai continuar contemplando também não só o Correias 1 e outros bairros que também chega pedido até este vereador. Quero parabenizar aqui também a prefeitura, que está fazendo a manutenção, o setor de estrada, o Leandro, está fazendo um bom trabalho, sim. Tá? Tem alguns lugares que não está bom? Claro que tem. E está boa, ele está fazendo nesse momento a maioria dos lugares onde não precisa praticamente de pedra. Porém, está fazendo um trabalho legal, um trabalho bacana. Tive hoje olhando também o bairro Correias 1, o vereador Dário, que é do bairro Correias 1, também elogiou, falou que está fazendo um trabalho bacana pela primeira vez, mas, enfim, está fazendo, então, não importa. Fica aqui o nosso parabéns aí à administração, que está pedregulhando com pedra brita o Correias 1, praticamente o bairro inteiro, né? E a informação que eu tenho que vai ser feito o bairro inteiro, né? Então, vai ficar muito bacana e muito bom. E fui também informado que vai continuar esse trabalho, né? O pessoal vai dar início agora na Estrada da Palmeiras e outras estradas também ali de outros bairros que também necessitam de manutenção. Então, fica aqui o nosso parabéns ao setor aqui das estradas aí, na pessoa do Leandro aí. Quero parabenizar a todos os vereadores dessa casa, né? Todos, que vem fazendo um mandato bacana, um mandato bom, dentro do nosso limite. Nós estamos fazendo o nosso melhor, estamos dando a nossa contribuição. E aí fica aqui, então, esse registro, parabenizando. Só esse ano, uma conta meio por alto aqui, pelo que eu tenho analisado, entre a bancada aí do PT, vereador Ratinho, junto com o Dário, aqui o Alessandro, eu, o Rabeca, eu acredito que já chegou fácil aí uns R$5 milhões somente esse ano de recurso novo que vai ser em tramitação desse ano para o ano que vem. Então, isso mostra que essa casa está fazendo a sua parte. Nós estamos lutando, estamos correndo e a gente está mostrando isso para a população. A grande maioria não está fazendo isso só no ano eleitoral. A grande maioria vem trabalhando desde o início do mandato. Porém, algumas pessoas insistem e querem falar que estão fazendo só por ser ano eleitoral. E não é verdade. E, em especial da minha pessoa, eu provo para qualquer um que me criticar e que falar se eu estou fazendo, estou lutando, estou correndo atrás
e as coisas estão acontecendo e aparecendo somente no ano eleitoral. Então a gente trabalha, a gente luta, a gente corre e tem um mandato aí ativo, né, em favor do nosso município. Porém, não depende tudo da gente, a gente não consegue fazer tudo, mas essa casa está de parabéns porque nós estamos fazendo aqui, na minha avaliação, um bom trabalho. Né? Então, todos aqui estão de parabéns. Eu só quero finalizar aqui a minha fala agradecendo também ao nosso deputado federal Maurício Neves, né, que no dia de hoje entrou em contato comigo e a gente já vai ter mais notícias boas aqui para a gente estar divulgando, no qual não quero anunciar, mas em breve, se Deus quiser, a gente vai ter mais notícias boas aqui, que é para o futuro, mais notícias boas chegando para o nosso município. Agradeço a oportunidade, no momento que eu tenho para falar é isso. Deus abençoe a todos e, se Deus quiser, sessão próxima a gente vai estar compartilhando e dividindo, falando, cobrando e lutando em favor do nosso município novamente. Bom, ninguém mais havendo para fazer uso da palavra, a próxima sessão será no dia 8/4. Declaro encerrada a presente sessão. Boa noite a todos.